E aí, pessoal, beleza? Vamos voltar aqui com a nossa série de Expeditions Rome. Nós acabamos de matar o nosso traidor aqui, o chefe dos gladiadores, o Damianus. E vambora, mano. Vamos vazar daqui. Sebo nas canelas. E vambora pro acampamento. Eu acho que não tem mais missão pra gente fazer, né? A gente só precisa conquistar a Ásia Menor, né, agora. Tem uma missão da Legião aqui, mas... aqui vai conseguir coisa besta pra gente. Vamos vir aqui nesse baú? Nossa. Ruim, ruim. Olha, coisa boa, mano. Equipamento de centurião. Tá, deixa eu ver uma parada aqui embaixo. A gente tá, tipo, muito lá em cima. A gente vai ser atacado daqui a pouco. Pelo exército que tá chegando aqui. E se eu viesse aqui? Não, aqui eu vou ganhar, tipo, dinheiro. Eu queria escravos. Conquista da Ásia Menor. A gente precisa conquistar muito lugar aqui. Tipo, pacificar um monte de lugar aqui, mano. É grande esse lugar. Vamos vir pra cá pra cima. E meio que dar uma olhada no que tá aí. Opa, uma batalha. Aí sim, hein. Tá, vamos lá. Vamos levar o nosso Lucius Vorenus. Ele é bom pra defender a cidade guarnecida. Which formation shall we use? Qual formação? Linha. Linha porque a gente tá na vantagem. Archeum Latius Extendite! Ah, o inimigo tá... o inimigo tá em menor número. Vamos avançar, vai. Avançar que a gente tá em vantagem. Vamos jogar pila nos inimigos. Vamos arregaçar eles. Beleza. Stand firm, a gente... fica firme, lidera pelo exemplo, vai pra cima. Mas eu ponho em risco o centurião. Your own effort. A gente ganha se a gente for pra cima dos caras com tudo. Nossa, a gente vai perder uns caras. Vamos ficar, vai, vamos esperar eles. Starte! Starte! Aê, ganhamos. This is it! Their will to fight is broken! Ganhamos. Vamos celebrar aqui que a nossa moral fica positiva, ó. Ah. Sinite milites exultare. GG, mano. Opa, pegamos o nível máximo aqui com o cavalinho. Agora a gente tem que upar os outros líderes aqui. A gente precisa de um líder que dê bônus. Olha, tem 3 baús, mano. Olha, item bom. Olha, um set de arqueiro, mas acho que eu não vou usar isso, não. Vou guardar pra outro personagem. Olha. Ih, esse arco eu vou usar. Flecha de fogo e flecha envenenada. Parece ser melhor do que o arco que eu tô. GG, mano. A gente ganhou a batalha que a gente queria. Tá, seguinte. A gente conseguiu um monte de escravo. Caralho, quanto escravo. Vamos capturar essa mina aqui. E vamos continuar nossa exploração aqui com o nosso personagem. Observatório. Acho que eu já tive esse observatório. Então vamos vir aqui. Aê. Nossa, desbloqueamos bastante coisa aqui pra construir. Vamos vir aqui agora. Opa, vinho estranho. Gastar 80 denari e dar pro meu Praetorian beber. Não, vou ignorar, vai. Pode ser veneno essa porra. Vambora. Vamos vir no observatório, mas se bem que eu acho que a gente já teve aqui. A gente já teve aqui. G.
tinha como fazer uma guarnição aqui. Não, não vou fazer isso, não. Esse lugar já tá meio que... Não precisa mais. Opa! Aqui a gente precisa de 10... Nossa, 10 escravos. Tá, vamos voltar. Voltar e falar da nossa missão pro nosso líder. Ali em cima tem uma cidade pra conquistar, mas eu prefiro tomar todos os... Ah, tá, vamos... Mensagenzinha da cidade. Vamos visitar a cidade. Vamos conversar com o nosso chefe Lucullus sobre a missão que a gente fez. Se é que vai ter diálogo novo, creio eu. Ah, vai ter diálogo com a Dreianeira, se eu não me engano. Com a gladiadora que entrou no grupo. So, the boys and I got one of the tribuni of Primera. We need to work on your discipline. The any good gossip? Is not like the arena. Kenis, showing the off consul only get has a Canturia. Showing off instills fear in your enemies and inspires your allies. No way. A whole Canturia in just to get him dinner. On the back. The man is obsessed with Greek cuisine. We'll win by taking calculated risks and working together. You can't go off on your own in the heat of battle. Hide behind your shield all you want, Canturio. I will fight as I fight. Ih, mano, o Kaizo tá dando uma dica, uma comida de rabo no Bestia. At your service, Legate. I don't like gladiators. They tend to brag too much, but know next to nothing of actual warcraft. That being said, I get the feeling this young woman is a bit different. Ah, o Bestia era um gladiador, você não confia nele? I don't. There's no place for theatrics on the battlefield. Oh, louco. If given half a chance, Bestia will always choose to show off instead of following orders. Caramba, ele não gosta do Bestia porque o Bestia é porra louca no combate. What do you need? Ah, não tem diálogo. Eu sei que fosse ter um diálogo adicional aqui. Tá, vamos vir aqui. Vamos conversar com o Curios Orestes. E depois a gente compra o que a gente precisa. So, Frakia has decided they want their asses handed to them as well. Fine by me. Away, Legate. Como que tá moral? I am pleased to report all is well. Beleza? Sure, there is some grumbling now and then. But that is part of we're not at full strength. Tá, tá tudo bem. Tá tudo bem, mano. Tipo, tudo bem com a nossa legião. A gente não tem item pra dar replenish. O que isso aqui é? Isso aqui é mudar as cores? Salway. Tá, vamos dar uma olhada aqui. Vamos vir em Outpost Management. A gente precisa recrutar mais um carinha, né? Ela é boa no quê? Ah, ela é médica? Ela tem First Aid, legal. Tá, upgrades. Upgrade a gente não pode dar. Tem que ter Lumber Mill pra fazer o workshop. Pra fazer isso aqui também. Beleza, pra fazer muitas coisas a gente tem que ter o workshop. Cadê... vamos vir no mercador aqui. O que esse cara tem pra falar? Oh, wait. Legate. I am at your seats from Roman rule. Unbelievable. Well, why are you here? To defend Rome? Not at all for the denarii. That's not the same thing and you know it. Oh, wait, Legate. Tá, vamos lá. Cara, eu quero escravos. Esse recurso tá abundante e tem... Ah, beleza. Vamos lá. Ah, tá barato. Tava barato, escravo. GG. Tá, vamos vir aqui agora. Ver se tem coisas para a gente craftar. Ó, o velho. Dominei. Não, nada pra falar. Tá, vamos vir aqui. Isso aqui é bom ou é ruim? Tipo... Será que é melhor do que a minha armadura? Have materials. Tá. Será que é melhor que a minha armadura isso aqui? Não tem, tipo, não tem como saber. Fico tentando ver se tem como saber. Dá pra dar upgrade aqui? Não dá. Eu ainda não tenho a parada. Tá, eu vou botar pra fazer isso aqui. Ela é heavy. Heavy armor. O que tá falando que tem? Vai dar zero de armadura aqui, mano? Que ruim, mano. Tipo, isso é ruim. Zero de armadura. E uma, dois de armadura. Nossa, a minha é, tipo, muito melhor do que isso. E as armas. O arco pode dar muito dano.
A lança pode dar muito dano também, mas é merda. Tá, caguei. Vamos só dar uma olhada aqui no recrutamento. I just visited the new baths last night. Needs iron. Oh, I couldn't believe my eyes when I saw what they built. The new Legatus really is looking out for us, huh? Eu queria falar com a gladiadora. Better than the bathhouses back home, to tell you the truth. A gladiadora não tá aqui pra gente conversar com ela? A personagem nova, onde é que ela fica no acampamento? Ela não fica meio que em lugar nenhum. É, eu pensei que ela fosse estar tipo aqui do lado, mas ela não tá. Tá, seguinte. A gente precisa de mais um comandante aqui. A gente precisa do trait de arqueiro. Não tem ninguém com esse trait, mano. Sério? Quero sentar. Ih, fiz merda. Ah, beleza. Tipo, a gente preencheu um. Preenchi o trait errado. Sem querer. Beleza, pegamos um arqueiro aqui. Ok. Ok, fizemos aqui o certo aqui sem querer. Gastamos um dinheirão, mas beleza. Vamos adicionar as skills do cara? Ah não, o Best já tem skill pra colocar. Tem um ponto pra colocar. Caramba, quando ele mata um inimigo, ele preenche movimentação de todo mundo. Isso aqui é roubado pra caralho. Uh, 40% de chance de dano contra líder, isso é bom, mas eu acho que isso aqui é mais interessante, mano. Toda vez que ele mata um inimigo, ele ganha pontos pra todo mundo. Dois hex, dois quadradinhos. Não, isso é ruim, mano. Tá, peraí. Isso aqui, ele se move pra trás do cara, essa habilidade. Mas isso é uma habilidade de ativar, custa ponto. Acho que eu vou pegar essa passiva aqui, mano. Por mais que pareça ser meio ruim, eu vou pegar ela. Vamos dar uma olhada aqui. Esse escudo aqui é melhor pra ela. Eu que tava antes. Pra dar mais dano com ele. Tá ruim. Tá bom. Please, excuse me. Tá, agora a gente tem que conseguir Scrawls para conseguir continuar nossa campanha por aqui. Eu tô com 17. Precisa conquistar o mapa inteiro. Conquistar toda a região e subir. Subir pra parte de cima da Ásia Menor. Vamos dominar esse lugar aqui. A gente vai ganhar uma pedreira. Acho que dominando isso aqui, a gente domina tudo aqui. Só vai faltar dominar a parte daqui de baixo. Nossa, aqui vai ganhar escravo pra porra se eu mandar os caras pra lá. Tá, eu vou continuar explorando aqui pra cima como eu tava fazendo. Opa, um acampamento. Não, não vou pegar não. É do dono. Vou mexer aqui não. Pode ser que o dono retorne pro acampamento. Beleza, peguei esse lugar aqui. E essa missão aqui? Ah, precisa pacificar a região pra fazer essa missão aqui. Droga. Ah, essa daqui eu posso fazer. Eu vou ganhar bastante escravo fazendo essa missão aqui. Vai levar 7 horas. Vou mexer nessa carroça aqui. Opa! Tem uma milestone aqui. Essa milestone dá XP pra gente. Esse é o limite do mapa, mano? É o limite do mapa. A Ásia Menor acaba aqui. Uma ameaça de roedores. Nossa, olha essa lança. Olha essa espada. Peraí. 4, 7. Nossa, essa espada é mil vezes melhor que a dele. GG.
Tem que colocar skill nos personagens, né? Ponto. Nosso Princeps. Vou colocar ponto em o que aqui? Vamos colocar ponto em movimentação. Pronto, agora ele pode correr mais. Vou colocar uma arma decente nele. Ou coloco uma lança nele. Deixa a espada, vai. A espada parece forte. Coloco um escudo nele. Beleza. Tá, seguinte, deixa eu... Opa! Olha só! Tem como dar a volta por aqui? Nossa, eu não tinha visto esse lugar aqui inteiro. Tá, seguinte. Aqui, eu tenho 24 escravos aqui. Eu preciso do que aqui? 10 aqui? Vou ganhar dinheiro? Não. Aqui eu vou ganhar dinheiro, eu não quero dinheiro. Se eu quisesse dinheiro, eu... não gastava tanto. Eu acho que o certo é dominar a parte de baixo primeiro e depois a parte de cima, né? Seria a coisa mais inteligente a fazer aqui. Mas eu queria dominar por cima aqui primeiro. Não, acho que eu vou dominar por baixo. Invadir essa cidade aqui, ó. Vai levar 12 horas pra invadir essa cidade aqui. Aqui tem um Lumber Mill. Vai ser muito bom. Pô, a gente invade por cima, mano. Poxa, por cima é tão... Por cima seria mais fácil conquistar tudo aqui. Aí dá a volta por aqui. Acho que não. Acho que eu vou conquistar por baixo mesmo. Beleza, vamos atacar aquele outpost depois. E vamos explorar aqui em cima. Encontramos Nicomedeia. Caramba, já chegamos na região já com o exército. Beleza. Qual que é o melhor comandante aqui? Chance de sobreviver. Cara, o melhor continua sendo o cara aqui. Ele tem menos chance de se insubordinar. Então vamos com ele. Ele é o que tem mais experiência também. The men are awaiting your orders. Beleza. Linha. Eu quero perder poucos soldados porque eles estão longe. Então vamos proteger os flancos aqui, vai. Proteger os flancos porque os caras têm carroça. Our ranks have reached the enemy lines. Surra, mano. Surra. Vamos charjar pra cima, vai. Vamos charjar eles. A gente tem vantagem porque a gente tem infantaria. Your own effort vai ser bom aqui, mas eu não quero perder soldado. Caramba, eu posso colocar em risco o meu comandante.
Já sei, mano. Ah, vamos ficar firme, vai. Eu não quero. Eu quero que a moral do exército fique alta. Stand firm é melhor aqui. Vitória. Eu vou ser bom e vou recrutar uns carinhos aqui. Ninguém morreu. GG, mano. A gente ganhou de ser... Nossa, a gente ganhou de lavada, os caras. De lavada, mano. E conquistamos a cidade aqui. Agora a gente tem uma missão aqui. Cadê? Quest. Pacificação. Fale com Primus Pilus. Quem é esse cara? Quem é esse cara? É a quest de falar com ele, que eu não tô vendo. Ah, ele tá aqui na cidade. Tá, vamos... Primeiro, antes de descer, vamos olhar tudo aqui, né? Ó, um observatório, mano. Ué, não consigo pegar nada aqui, não consigo pegar comida. Ah, tá. Nossa, quanta coisa. Vamos falar com ele. Esse cara que a gente provavelmente derrotou aqui. Vale de inundações. Nossa, mano. Tá vindo uma inundação pra cima? Vamos largar tudo e correr. Caramba, a gente perdeu bastante dinheiro. Mas a gente conseguiu correr. Tá, seguinte. Vamos falar com esse maluco aqui. Tem uma mina de ferro e um lumber mill. Exatamente o que a gente precisa aqui. Esse jogo tá fluindo. Tá fluindo maneira. As missões não tá tão ruim quanto eu pensei que fosse estar. Conforme a gente avança, não tá ficando tão ruim de difícil. E o fato de tu liberar missões secundárias explorando também é interessante. O que é que os caras estão conversando? Ah, ela aqui! You are teacher, are you not? Among many other things. But I already have one student. Bestia takes pride in learning from you. It is one of his more surprising characteristics. His curiosity. I want to speak better your language. Oh, wait, Legate. My language is Greek. This one. What they speak in Rome. Latin. Will you teach it? I will try to find the time. Aê, vou falar com a Deianeira. I have a question. Aonde você aprendeu a lutar assim? Mother taught me. A mãe dela? It is not so unusual in Shatia. Women hunt and fight. My noise is weird here. And you? How did you learn? Meu pai me aprendeu. Todo romano precisava aprender a lutar para defender a república. He did a good job. You fight well. Como você acabou sendo um gladiador? Other people come into our lands often. We fight them. I was taken as serva, sold to Greek man. I am too unruly to be Greek wife, but I make good gladiator. Beleza. Você quis ser gladiadora? Fighting for sport is dumb. Você não quer voltar para casa, para sua terra? Trying to get rid of me. You people brought me here. Sorry. Now you're stuck with me. Tá bom. Você não tem família em casa? Had two brothers. Didn't get along. They will be fine without me. Por que ela não quer ir pra casa? I can't go back. I'm not that woman anymore. Maybe some other day we will speak of this. Ah, olha. Good night. Tem alguma coisa na história dela que ela não quer falar pra gente. Tá, vamos conversar aqui com o personagem aqui pra falar com esse tal cara que... Scouts have discovered a stockpile of Greek fire in the region. Fogo grego. To our surprise, it seems to be guarded. Protegido por quem? They appear to be well armed, but to what purpose we do not know. Não apareceu do nada isso, né? It did not. Our scouts clearly failed in their duties.
It won't happen again. Ah, tá. I know, but this kind of mistake usually costs lives. Tá, vamos nos livrar disso e dos protetores deles. Agreed. A small team of your Praetorians should be able to undertake that mission. Beleza. Away, Legate. Tá bom. Então a gente ganhou uma missão de destruir um tal do fogo grego que tá em algum lugar aí. Olha essa armadura. Regular Strong Armor. Eu vou continuar com a minha. Isso aqui tira um de movimento, mas eu vou continuar. E a dele? A dele é bom trocar. A dele é bom trocar por essa daqui. Tá, seguinte. Meus Praetorians dão conta dessa missão. Eu só preciso levar, tipo, um personagem com eles que seja forte. Tá, vambora. Vamos fazer essa missão de recuperar o tal fogo grego. Destruir as caixas de fogo grego. É bem aqui. Eu queria capturar esse Lumber Mill aqui, mano. Mas, tipo... A nossa legião, ela... Não tá em condições de lutar por enquanto, creio eu. E a região não tá pacificada também. Tem que fazer essa missão aqui de pacificação do fogo. Enemies on the move. Putz, tem inimigos atacando a gente. Ih, mano. Tá, eu vou ter que pagar alguém. Eu vou pagar algum cara meu aqui. Vou pagar esse cara aqui. Pra ele... Atrasar os inimigos ali. Não. Será que dá, mano? Não, pera aí. Eu tô indo fazer missão. Eu não posso só pagar eles, tá ligado? Deixa eu usar o dinheiro pra poder... Sabotar o inimigo. Eu tô ficando sem dinheiro, mas... Me livrar dos caras aqui eu não posso, porque eu tenho que fazer missão com eles. Vamos lá. Eu preciso levar um companion confiável na missão. Beleza. Eu acho que eu vou levar a Deianeira. A gladiadora. Meio que já tá na hora dela. E tem que levar três dos carinhas aqui. Vamos levar o nosso arqueiro. Vamos levar o nosso cara da lança. E vamos levar o cara aqui, o assassino, né? Dá pra levar mais um? Beleza. Levei todo mundo, vambora. Dava pra fazer uma party full, mas... Vamos levar só esses. Essas missões costumam ser muito simples. Tipo, mate não sei quantos inimigos. Igual aquela dos espartanos na caverna. Era só matar o líder deles que a missão acabava. Nossa, caralho. Destrua 5 caixas... De fogo grego. Caralho. Beleza, eu preciso... O fogo detona elas instantaneamente. Eu posso pegar tochas pra poder explodir a caixa. Mano, beleza. Caralho. Arqueiro, vem pra cá pra cima. Não, o arqueiro fica aqui atrás. O resto vai pra cima, mano. O resto não tem muito o que fazer aqui. Desce geral por aqui. Deianeira, vem pra cá. Nossa Deianeira, nossa gladiadora. Que passiva é essa que ela tem? Reinforce. Ah, tá. Ela dá mais dano com o escudo dela. Quanto mais defesa ela tem. Beleza. E ela tem arma... Nossa, ela é muito forte, mano. Acho que eu vou descer diretão pra cá, né? É a melhor coisa que a gente faz. Nossa, eu consigo acertar aquele cara lá com flecha, mano. Olha a distância que eu tô dele, eu consigo acertar ele. Acho que eu vou machucar a perna dele pra ele não andar. E eu desço com os personagens. Toma. Desce pra cá. Dá pra pegar uma tocha aqui. Tá, acho que eu vou descer pra cá. Ficar atrás da barricada.
Vou descer pra cá com esse cara aqui da lança. Esse cara aqui que é assassino. Acho que eu vou descer pra cá com ele pelo lado, junto com esse outro cara aqui. Vai os dois juntos. E o arqueiro fica aqui em cima, mano. Tipo, aqui na frente de preferência, pra acertar mais inimigos. Beleza. Vamos pegar aqui a tocha aqui. Dá pra gente jogar a tocha na caixa aqui, se eu não me engano. Cannot see the target. Droga. Acho que eu consigo andar e jogar, não consigo? Deixa eu ver aqui. Ela detona na hora? Nossa, não tem como jogar, mano. Olha isso. Daqui deve dar pra jogar. Ah, olha lá. Boa. Boa, queimamos o cara. Vem pra cá. Beleza. O cara tá queimando ali. Ih, pegou fogo grego pra jogar na gente. Ah, o cara passando pelo fogo. Ah, não passou pelo fogo não. Esse aqui ia passar. Uma caixa já foi. Uma de cinco. Nossa, eles estão tudo parando no... Eu vou jogar outra tocha ali no fogo grego. Eu posso dar porrada nesse cara aqui e arrancar escudo. Mas acho que é melhor ir com esse cara aqui. Ou bater com esse cara aqui. Penetrar escudo. Porra, mas não vai dar dano, mano. Nossa, não deu dano. É sério isso? Sacanagem. Vou pegar isso aqui. Vou pegar essa tocha, vou tacar ali naqueles dois ali. É sério, mano. Eu não, tipo, olha isso, cara. O negócio não vai ali onde você quer. Agora vai. Vamos pegar essa tocha aqui com esse outro personagem aqui. Vamos queimar aquela outra caixa ali e depois a gente vai pro combate. Nossa, cannot see the target. Aí essa cara. Esse jogo é maravilhoso, velho. Porra de jogo, velho. Eu poderia matar esses inimigos aqui. Acho que eu vou fazer isso. Eu vou matar a healer. Ou eu mato o guerreiro aqui. Gauge dá sangramento. Slash dá dano. O backstab não vai dar dano total. Eu vou dar sangramento no cara que ele já tá sangrando. Tá queimando. Eu posso matar esse cara aqui? Nossa, ele vai queimar e vai morrer. Próximo turno ele tá morto. Vai queimar e vai morrer. Eu vou até vir pra cá. Eu vou pegar essa tocha aqui. Tem como pegar mais uma tocha aqui? Eu vou jogar neles ali. Porra, só deu pra acertar um cara. Tá, peguei outro então. Vamos vir pra cá pro lado da nossa gladiadora aqui. Boa, queimou.
Vai ter que sair do fogo. Morreu. Saiu do fogo, se fudeu. O outro tá queimando também. Tá todo mundo queimando no, do lado de lá. Stand your ground. Let them come to... Follow me. Nossa, mano, tá todo mundo andando no fogo. Olha isso, cara. Ih, nosso amigo caiu ali no chão, sacanagem. He got me bad this time. Ih, ele tá no fogo aqui, mano. Se eu vier pra cá, eu tô fudido. Derrubei no chão. Vamos explodir essa outra caixa aqui. Eu tô com medo do boneco andar até ali. Ah não, acertou daqui. Maravilha. Eu vou vir pra cá, mano. Meio que... Vamos matar esse cara aqui, tem capacidade? Tá. Seguinte, eu tô dando a volta por aqui. Caralho, não consigo acertar. Acertar isso aqui, cara. Vamos vir pra cá. Se eu for pra ali, eu vou pegar fogo também. Ah, agora foi. Tá, vamos lá. Esse cara aqui tá morrendo. Aquela mulher não tá. Vamos lá. Morreu. Entrou geral em pânico. Falta só uma caixa pra gente queimar. Provável que a missão acabe quando queimar essa caixa. Vou fortalecer o escudo. Vou dar strong em mim. Ah lá, a mulher tá em pânico. Toma, passa pelo fogo, otário. Beleza, o cara tá sangrando, não tem muito o que fazer. Caralho, escudada da mulher. Seguinte, vamos vir aqui pegar a tocha. Boa, queimamos a última caixa. I'm not dying for this. My children need their... Beleza, levemente machucado nosso cara aqui, a mulher fugiu. Vamos catar loot aqui. Tudo isso aqui vai servir pra gente desmantelar.
Vou desmantelar todos esses itens aqui. E a gente meio que pacifica a região, né? Agora a gente pode conquistar os lugares que a gente precisa pra dar upgrade na nossa legião. Essas missões tendem a ser fáceis, com objetivos interessantes. Eu gosto muito desse jogo, quando eu disse. Quando eu bati o olho nesse jogo, eu falei, caralho, que legal. Objetivos bem legais. Tá, esse cara usa Medium Armor, não é? Boa. Essa aqui vai ser boa pra ele. Ele usa duas lâminas, tipo um assassino. Acho que é melhor ele usar uma lança aqui na primeira mão, né? Pronto, vai ajudar ele a dar mais dano. A espada do Aquelaus é ruim pra assassino. Vambora. Leave the area. Vamos vazar, missão cumprida. Destruímos as caixas de fogo grego, que representavam uma ameaça para nossa legião. Para nossos soldados. Beleza, esse setor aqui foi conquistado. Agora a gente precisa de dinheiro. Eu vou mandar os soldados aqui para pegar dinheirinho. Enquanto isso, eu vou voltar para cá. Ou não precisa voltar? Acho que não precisa voltar, não, né? Tipo, por que eu voltaria? Vamos dar uma olhada aqui nos lugares aqui. Tá, o que eu preciso pra dar upgrade no lugar aqui? Pra fazer essa palizê. Eu preciso de Lumber Mill. Vamos capturar esse Lumber Mill aqui do lado. Vamos lá, vai levar um tempinho. Tem um exército inimigo vindo aqui, mas a gente dá conta. Perfeito. Aqui agora a gente pode dar upgrade. Palizê. Workshop. Stockpile. Não. Aumenta quando o outpost está atacado. Isso aqui é melhor. Vamos voltar lá para construir. Volta lá. E aí vai ficar protegido para o próximo ataque. Pode conseguir Lumber Mill e Mina de Ferro, mano. É bem difícil. Serraria e mina e iron. Mina de ferro é chato. Agora a gente pode conquistar os inimigos pela lateral do mapa aqui, que parece que eles são mais fracos. Ah, a deianeira fica no muro. Agora que eu vi. Ah, cadê? Vamos colocar um cara aqui na enfermaria, o cara que tá machucado. Light Wounded. Beleza, daqui a 6 horas ele melhora. Eu queria recrutar. Fica você aqui. O Best é bom com recrutamento, mas é melhor que ele não fique aqui, não. Tá, vamos lá, upgrades. Palizê. Como eu quero a forja, que fica aqui embaixo. Acho que é melhor fazer esse caminho aqui. Enfermaria, depois Legatus Tent, depois vim pra cá. Aê! Agora o lugar tá muito mais forte, mano. Aí sim. 7 de 9 lugares pacificados. Vamos ver um negócio aqui. E se eu fizesse uma armadura leve? Na real, fizesse uma armadura de... Isso é heavy. Eu vou botar pra fazer. 1 e 2. Pros soldados que eu acabei de recrutar. Vou botar pra fazer também. Um outro escudo. Talvez. Tá, colocar um Praetorian aqui com ferraria. Ele tá machucado. Não vai dar pra colocar, não. Tá, acabou, mano. Tipo... Eu vou encerrar por aqui. No próximo vídeo a gente volta e explora mais esse jogo. Esse jogo tá muito bom, mano. Esse jogo tá me surpreendendo positivamente. Será que a gente vai pra outras regiões? Tipo, essa daqui ainda é a Ásia Menor.
Será que a gente vai pra... pra Galia? Sei lá. Nossa, que foda, mano. Vou encerrar por aqui. Beleza, então, galera. Falou!